Olá pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer da série Low. A série Low, só para vocês entenderem, é uma série voltada para pessoas que têm alguma restrição de atividade, que não podem desenvolver exercícios muito intensos, tá? São exercícios mais específicos. Aqui no caso, eu chamei, quero convidar, né, a nossa querida e amada amiga, Bila. Vem cá, Bila. Tudo bem, Bila? Tudo bem. Olá, pessoal. Tudo bem? Então, a Bila, ela já fez uma série de exercícios aqui comigo do programa Emagreça Já com a Aula HIIT em Casa. Olha que esse programa, ele tinha exercícios mais intensos, né, Bila? Uhum. Mas a Bila já está alguns meses comigo, ela já teve grandes resultados, então a gente pode se dar o capricho de fazer atividades mais fortes. Mas aqui, nessa série do programa Vencer, nós vamos fazer exercícios mais específicos para mostrar para as pessoas que elas têm condições, não é verdade, Bila, de praticar atividade física. O que é bem simples ou fácil, né, para algumas pessoas, para outras já se torna um pouco mais difícil, ou na coordenação, ou no grau de intensidade, não é verdade? E a gente tem que estimular as pessoas de qualquer idade, né, não importa se tem 3 aninhos ou se tem 90 aninhos. No caso aqui, a Bila tem 60 anos, né? Isso. Com muito orgulho, né, Bila? Com certeza. Então, amém. Vamos lá, vão ser uma série de exercícios, eu dividi em 30 segundos cada um, vai ser um total de 6 minutos, tá bom? E aí nós vamos desenvolvendo as atividades, ok? Então eu vou pegar o cronômetro, Bila, e nós vamos começar com um trotezinho, tá? Uma caminhadinha rápida pra lá e pra cá, e assim a gente vai modificando, tá? Então, pode começar, Bila, fazendo o trotezinho, vamos lá, isso. Muito bem. Subir lá. Vamos lá. Isso. Vambora. Perfeito, Bila. Agora toquezinho no pé. Muito bem. Aí a gente já está desenvolvendo, ó, o equilíbrio e a coordenação. Porque o toque do pé tem que ser contrário ao da perna, tá? Isso, vamos lá. Tá ótimo. Bora. Aí agora vamos erguendo a perninha, viu? Isso. Erguer bem. Maravilha. Excelente. Também é um exercício de equilíbrio e coordenação, ok? Vamos lá. Aí, Bila, vamos aqui de frente. Vamos fazer a flexão e extensão do punho. Aqui a gente está trabalhando a parte de flexão e alongamento, né, do membro superior. E para ela que tem Parkinson, é muito importante para fazer esse trabalho de alongamento e fortalecimento, né? Agora vamos fazer o giro para dentro. Isso, perfeito, Bila. Estou estimulando ela a fazer um exercício para ativar bastante a parte neurológica dela também. Neuromotora, né? Isso, faz a flexão do punho. Isso. Agora parou, vamos para fora. Isso.
Como ela tem restrição na mão, por causa do passo, então existe um grau de dificuldade, é claro, né, na execução do movimento. Mas se a gente não estimular, fica pior, não é verdade? Parabéns, vamos lá. Parou. Agora vamos fazer o giro do braço também, dentro para fora. De fora para dentro, isso. Isso. Vamos lá, vamos lá. Tem alguns parquinhos que tem até aquelas manivelinhas, né? Clínicas. Para fazer esse estímulo de movimento, tá? Aqui a gente está fazendo livre. Aí parou, agora vamos fazer ao contrário. Isso, de dentro para fora. Aí, perfeito. Isso é bom também para a articulação do ombro. Não precisa de muito tempo. 30 segundos já é o suficiente, tá? Cansa o braço, né, Bila? Isso. Aí, vamos virar de costas só para o pessoal ver que tem que cruzar o bracinho e fazer o movimento de forçar o bracinho, ó, a levantar, porque aí está compensando todo esse esforço que fez para frente, agora ela está compensando para trás, ok? Aí, vira de frente, Bila, cruza os dedinhos, estica o braço com a palma da mão pra fora e faz a flexão e extensão. Aqui também tá ajudando não só no fortalecimento, né, da musculatura do ombro, mas também do alongamento do braço, tá? Trabalha peitoral. Então, é um excelente exercício. Isso, Bila, tá? Parabéns, hein? Esse aqui judia um pouquinho mais. E, ó, nós vamos fazer esse balanceio do braço também para o nosso fortalecimento da articulação do ombro e também o fortalecimento do braço. Isso. Muito bom, muito bom. Essa mulher esforçada, a gente, vocês não tem noção. Aí, bracinho lá em cima, estica bem e relaxa, né, acima da cabeça, vai, estica bem, isso. Aqui também a gente está promovendo o alongamento do braço, né, trabalhando todo esse alongamento aqui geral, tanto da lateral do corpo até o finalzinho do braço. Isso, Bila, maravilhoso. Aê! Parabéns, Bila. Dá uma relaxadinha. Isso, relaxa bem assim, ó. Trabalha aqui, ó. Isso. Muito bem. Pessoal, então vocês viram que nós fizemos uma pequena série de exercícios de membro superior, focalizando bastante a região de ombros, né, Bila? E do alongamento, tá? Uma série simples, duração de 6 minutos. É, se a pessoa quiser fazer, inclusive, sentada, dá para fazer sentada, né? A maior parte desses movimentos também dá para fazer sentadinho, tá? É, sempre vigiando a postura. E assim, olha, é, de uma forma bem simples, nós estamos promovendo a saúde das pessoas. Não é verdade, Bila? Graças a Deus. Isso. É, eu esqueci de falar que a Bila, ela tem o Parkinson, né? Ela sofre de Parkinson. Mas ela é uma mulher de fé, está fazendo bastante exercícios lá na clínica. É, como é que é o nome lá? Academia da Saúde. Academia da Saúde, né? E aqui ela faz uma complementação com os demais exercícios, tá? Então, Bila, Deus abençoe. Amém. Você. Fica na paz de Deus. Obrigada. Pessoal, obrigada, não pessoal. Percam essa série do programa Vencer. Essa série é louca, especialmente para você que pensa que está limitado nos exercícios, mas eu quero mostrar que vocês têm capacidade,
têm condições e podem sim fazer vários exercícios, não é verdade? Vamos buscar saúde, bem-estar e qualidade de vida. Amém, então. Tchau, tchau, pessoal. Um grande beijo. Fica na paz de Deus.